Ford Ka 3 cilindros. Mais um que chega aí na oficina com barulho no motor. Luz de óleo acesa. Será que é desgaste precoce de correia dentada? Aquele velho probleminha que tá dando nos Ford Ka, já problema conhecido aí pela galera. Esse 50 mil quilômetros, fez 3 trocas de óleo na concessionária e 2 trocas de óleo fora. Será que essas 2 trocas de óleo fora já foram suficientes para o óleo deixar a correia ter um desgaste? Correia que a Ford fala que dura mais de 200 mil quilômetros. Então nós vamos começar um diagnóstico aí nesse Ford Ka. Vocês acompanham tudo aí na Safety Car. Aqui nós montamos o relógio de medir pressão. Eu estou medindo no interruptor de óleo, né, na cebolinha, 0 de pressão. E aqui, ó, eu mudo pro filtro de óleo, 0 de pressão. O carro tá frio, então era para ele ter pressão de óleo. Tá ligado lá no filtro e na cebolinha de óleo mais acima lá. E não tem nada de pressão aqui é 0. Então agora nós vamos desmontar esse cárter e ver qual que é a situação do pescador. Mas pela experiência que a gente tem aí, já provavelmente a correia já se deteriorou, os pedaços delas que ficam ali no kart foram sugados pela bomba de óleo. E aí é o causador do barulho e de todo o problema. Mas vamos desmontar lá e mostrar para vocês aí. Aqui no Ford Ka nós já removemos boa parte aí, tampa de válvula, cárter, bomba de óleo. E ao remover aí o cárter, uma surpresinha desagradável. Bomba de óleo tá aqui, ó. Essa é a bomba de óleo desse carro. Eu já vou mostrar o que aconteceu aqui. E ó o cárter dentro como que tá, ó. Essa parte mais brilhosa que vocês veem no vídeo aí, ó, são pedaços das bronzinas que comeram. Aqui, ó. Dá pra ver bem no vídeo aí, toda essa parte brilhosa aí. Aqui, ó. Vou pegar um... Tudo isso aqui que vocês estão vendo aqui no vídeo, ó, são resíduos de bronzina, ó. Ó. Tudo isso aqui, ó. O kart tá cheio. Aqui, ó, dá pra ver melhor no fundo do óleo lá os pedaços de bronzina, ó. Vendo um pedaço aqui, ó, enorme. Ó. Ou seja, o estrago aqui foi bem maior do que a gente imaginava.
que aconteceu? Duas trocas de óleo errada e teve um desgaste lá da correia. A correia entupiu o pescador aqui da bomba de óleo e aí a bomba não puxava mais óleo e não teve a lubrificação correta aí nas bronzinas. Então elas desgastaram tudo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó. Isso aqui é pedaço da correia dentada, tá? Ó. Isso tudo aqui, ó, é desgaste de correia. Então esses pedacinhos que vão saindo, que parece uma estopa, eles vão se acumulando aqui no pescador. E como ele é praticamente ele vira uma estopa mesmo. Ele impede que a bomba consiga puxar o óleo. Porque olha como que é dentro do pescador aqui, ó. Tá vendo? Ele tem microfuros, ó. São pequenos furinhos, é uma peneira. Essa peneira é justamente para sujeira a bomba não puxar a sujeira. Mas ela não foi feita para tanta coisa assim, né, ó. Ó, tem mais, ó. Se eu for cutucar aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Cutucando aqui e vai sair mais, ó. Tá acumulando tudo aqui, ó. Aí, ó. E tem mais. Ó, eu vou puxar aqui, vocês vão ver, ó. Aí, ó. Tá vendo? Então ele faz essa camada de estopa aqui, fechando o pescador, a peneira do pescador. E aí a bomba de óleo não consegue puxar óleo. Por isso que quando nós fizemos o primeiro teste, que foi com o relógio ali de pressão de óleo, não tinha pressão de óleo nem no interruptor nem no filtro, porque ele entope e aí não passa óleo e o motor trabalha todo seco, sem lubrificação nenhuma. Que acontece? Eu conversei agora com o dono desse carro e ele me falou que foi feito 2 trocas de óleo em uma loja especializada de óleo e que essa loja não colocava óleo do frasco. Não pegava um frasco de óleo lá de 1 litro e colocava no motor para ele poder ver qual que era o óleo que estavam usando e qual a viscosidade. Ele simplesmente falou que eles pegam de um tambor grande e colocam no carro. Na etiqueta ali no vidro tá falando que o óleo que tá ali é o 5W30. Então já tá errado pela viscosidade. E ainda temos que ver qual que é a qualidade, a procedência desse óleo de tambor que colocaram nesse carro. O óleo está errado. O óleo está separado aqui, ó. Ele parece um mel. Para mim, esse óleo nem 530 é. Tem uma viscosidade bem diferente de um 530. Mas vamos acreditar que realmente foi o 530. Tem que ver a qualidade desse 530. Não que o 530 esteja certo, tá? Ele está errado. Ali nesse carro original é 5W20. E o prejuízo é esse aí, pessoal. Então, assim... nós vamos continuar desmontando agora o carro, vamos tirar a correia dentada, tudo. Mas olha o prejuízo, o transtorno que dá usar o óleo incorreto nesse carro aí. Eu vou continuar, vou limpar mais a peneira ali para mostrar depois para vocês toda a sujeira que saiu. E vou continuar desmontando. Vou mostrar uma coisa, eu desmontei também as bielas. Eu tirei o mancalzinho ali da biela para ver como que estavam as bronzinas de biela. Dá uma olhada nisso. Aqui é do primeiro cilindro, do segundo e do terceiro. Olha o desgaste que sofreram as bronzinas. Essa bronzina aqui, ela chegou a esmagar. Dá pra ver aqui, ó, que ela esmagou. Ó aqui, ó. Um pedaço querendo sair aqui da bronzina, ó. Então tá aí, ó. Olha o estrago que fez aí nesse carro o uso incorreto de óleo. Eu vou continuar desmontando e vou mostrando para vocês aí o decorrer do serviço, beleza? Tá aí, ó.
Ford Ka desmontado, os comandos no sincronismo, com a ferramenta no lugar. Já tá tudo fora aí, eu vou mostrar para vocês a correia, a bendita da correia desse carro. Isso aqui é a ferramenta, ó. Isso aqui é o conjunto da Raven, né? De ferramentas que vem aí, as ferramentas de sincronismo desse carro. Aqui a bomba de óleo. Olha o que tinha de sujeira aí dentro da bomba de óleo, ó. Isso aqui é tudo da correia, tá? Isso aqui é farelo da correia. Aqui é o tensor da correia dentada. Essa menor é a correia que toca a engrenagem aqui da bomba de óleo. E essa maior aqui é a correia dentada. Se vocês observarem, dá pra ver uma porosidade aqui na correia. E essa porosidade é justamente os pedacinhos que foram comendo dela e foram parar aqui, ó, na bomba de óleo, que foram entupindo. Aqui eu já mostrei pra vocês as bronzinas. A bronzina é tudo gasta. E aqui as peças novas. Correia da bomba, correia dentada, juntinha aqui da tampa de válvula. Aqui o tensorzinho novo. Tensor novo. Bomba de óleo nova. Também original. Tudo original Ford. Bronzina. Nós vamos substituir as bronzinas. Filtro de óleo. E o mais importante de tudo, óleo. Esse óleo aqui que é o recomendado pela Ford para aplicação aqui nesses motores. Olha aqui, ó, Ford WSS M2C 948B. Esse óleo aqui é o recomendado pela Ford para esses carros que usam correia banhada a óleo. Eu vou abrir esse pacote aqui e vou mostrar para vocês a diferença aqui da correia nova e a que gastou. Tá aí a diferença, ó. Dá pra ver que uma é bem lisinha e a outra tá toda porosa. Tá toda se desfazendo aí, ó, esfarelando. Toda a extensão dela aí, onde você pegar ela vai estar assim. Ela vai estar toda porosa. Tá vendo, ó? Esfarelando. É o pó, o pozinho que sai daqui, ó, que vai acumulando e vai formando isso aqui, ó. Ela se junta, né? E aí entope aqui a bomba de óleo, impedindo a passagem de óleo aqui pela bomba. E aí a deficiência de lubrificação ocasiona barulho, luz de óleo acesa, desgaste de bronzina. Eu já falei isso aí uma vez e vou repetir para vocês, tá? Isso aqui para mim é um erro, tá? Essa correia banhada a óleo aí para mim é um erro da Ford, é um tiro no pé. Isso aqui para mim, para falar a verdade, é ridículo. Ridículo, tá? Se fosse corrente de comando, ok. Correia dentada, um componente de borracha mergulhada no óleo, para mim isso aí é ridículo. E eu vou falar mais, por que eu acho ridículo? Porque a Ford tinha que pensar assim, nós estamos num país onde a pessoa abre uma lojinha, uma oficina, uma casa de óleo na garagem dela. E ela não busca informações. Ela simplesmente abre e começa a atender o público, certo? E isso é falta de informação. Colocar óleo errado nesses carros é falta de informação, de conhecimento. A pessoa acha, pô, usa um 530, um 520, eu vou colocar. E não é assim que funciona. A gente tem que atender as normas que a montadora passa. Então, o que acontece? A Ford, pô, será que ninguém lá pensou? Falou, pô, mas calma aí. Isso aí vai dar merda. Se usarem óleo diferente aí, óleo errado, isso aí vai complicar. Vocês veem, esse carro tem 50 mil quilômetros. Diferente daquele outro que eu fiz o vídeo que tinha 130 mil, se não me engano. Esse tinha só 50 mil, tá? E já sofreu esse desgaste aí.
Então, assim, a Ford tinha que ter pensado. Se ela tem uma equipe de engenharia lá, engenheiro tá lá para pensar e ir além, pensar lá no futuro, falar, pô, e manutenção que vai dar isso aí? E se usarem um óleo que não é o específico? Qual a merda que isso aí vai dar? Ah, isso aí não vai dar certo não. Não vamos aderir a essa moda aí não, que isso aí não vai servir aqui pro Brasil não. Bom, isso é opinião minha, tá? Então tá aí, ó, mais um com desgaste na correia, só que esse aqui o prejuízo foi além. Teve desgaste aí das bronzinas. Por sorte que não riscou lá o virabrequim, tá? Por sorte. Não sei nem como não riscou, mas tá ok. E vamos seguir agora aí na montagem aí do Ford Ka. Ford Ka aí já finalizado, sem barulho nenhum que tinha no motor, tudo redondinho, tudo bonitinho. Fizemos aqui uma limpeza de tampa de válvula, tudo que a gente mexeu, parafusos lacrados, tudo no padrão aí. Agora tá novo de novo, sem nenhum barulho de motor, correia nova, óleo novo. Aqui dentro nenhuma luz acesa. Desligar ele aqui, ó. Luz de óleo acende, partida ela apaga. Tudo bonitinho. Carro com 56 mil quilômetros. Lembrando que esse carro veio de outra oficina e a outra oficina condenou o motor, falou que esse motor já era, que ele teria que fazer o motor inteiro. No desespero, o cliente chegou até ir atrás de um motor parcial completo para comprar. Por que eu estou dizendo isso? Porque a oficina mecânica, ela tem que ser uma solução para o cliente. Nós estamos aqui para solucionar problemas e não trazer mais problemas para o cliente. Então, um problema que ele já tinha, que era de desgaste de correia, entupimento de bomba, chegou a comer bronzina, ele já tinha um problema grande e queriam colocar mais problema, mais dor de cabeça para o cliente. Tá resolvido, ficou padrão, filé, correia nova, bomba de óleo nova, trocamos as bronzinas, não riscou o vira, tiramos a medida do vira, ficou tudo bonitinho, tudo padrão. E aí é só o cliente continuar usando o óleo recomendado, que não vai ter problema por um bom tempo aí. Mais um padrão safety car, valeu? E já tem outro ali, já tem outro Ford ali no elevador, agora um Sigma. Estamos tocando correia dentada, fazendo uma revisão geral. Aquele ali é mais tranquilo, correia não é banhada a óleo,
Então não vai ter novidades aí. Beleza, pessoal? Valeu, hein?